Pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Pessoal, hoje meu vídeo tá diferente. Eu estou iniciando meu vídeo às 19 horas da noite, mostrando para vocês como eu limpo a minha geladeira. E vocês vão estar acompanhando, né, a minha rotina. E peço a todos vocês que já começam curtindo, comentando meu vídeo, para me ajudar aí, pessoal. O YouTube conta com tudo isso, os comentários, as curtidas, os compartilhamentos. Então me ajude aí, pessoal. E eu convido todos vocês para estar assistindo esse vídeo. Espero que todos vocês gostem. Vamos lá. Pessoal, hoje a gente foi no Americanas. Comprei algumas coisas de higiene. Eu disse, não, vou compartilhar com o pessoal. O pessoal gosta também, né? O pessoal vende. Comprei esse desodorante da Monange, que eu amei. Muito cheiroso, gente. É 72 horas de dura no corpo. As frutas vermelhas. Comprei esse sabonete também, que é o pH equilibrado. Fica bem aqui, escrito o nome bem pequenininho, que ele tá focando. É pH equilibrado. É o sabonete íntimo para o dia. Esse aqui é 250 ml. Eu vou estar experimentando ele, que eu compro mais de outra marca. pH equilibrado também. Esse absorvente também. Toda mulher tem que ter da bolsa um absorvente desse. Só isso, pessoal, deu R$50,95 na Americanas. Tá aqui a nota fiscal. Comprando também uns pães. E eu já até enchi, pessoal, já as garrafas para colocar na geladeira, quando a geladeira estiver limpa, né?
tchau.